Mas agora a gente precisa seguir com o nosso noticiário. Vamos falar sobre um assunto mais leve, fazendo alusão à data de hoje. Afinal de contas, 7 de setembro, dia da independência. O pessoal aí do som tem aquela música dos desfiles de 7 de setembro para a gente se lembrar de como eram as nossas infâncias. Eu acredito que muita gente ainda desfilou no tempo de escola, se não desfilou, assistia também os desfiles, iam prestigiar, é um momento que é destinado a crianças, aos adultos, aos idosos, a família inteira sai, vai para as escolas ou vai para a rua. Aqui na capital, o desfile acontece na Marechal, a gente esteve por lá mais cedo e viu uma multidão de pessoas para saudar ali a pátria, para fazer alusão ao dia da independência. Afinal de contas, já são muitos anos e algumas das partes mais aguardadas dos desfiles é a parte dos militares. A cavalaria, então, nem se fala. Você tem uma lembrança boa sobre isso? Se tiver, manda no nosso WhatsApp. Mas enquanto a gente não encontra essa trilha, o tradicional desfile de 7 de setembro, como eu disse, movimentou uma das principais avenidas da nossa capital no feriado, neste sábado. Estudantes, policiais civis, militares do exército levaram às ruas algumas mensagens importantes, dentre elas, alertas sobre a violência contra a mulher e também alertas sobre a necessidade de preservação ambiental. A gente vai conferir um resumo do desfile de hoje. Arquibancadas, tendas e palanque oficial para as autoridades. Uma grande estrutura foi montada para o desfile cívico em homenagem à proclamação da independência do Brasil. Alguns teresinenses não abriram mão de participar desse momento. Representa muita coisa, me lembra a minha infância, adolescência. Na infância eu vinha com meu pai. Na adolescência eu desfilava pelo meu colégio, né? Colégio das Irmãs. Um momento muito importante, né? Que eu prestigiei a minha filha, né? Que vai desfilar aqui, né? O projeto Instituto Mulheres Jovens do Parque Rodoviária, do Piloto Mirim. E todos os anos você está aqui na Marechal? Todo ano, acordo 4 horas da manhã, arrumar cabelo de duas meninas, de menina, é muito menino para arrumar. Na oportunidade, o senador Marcelo Castro falou sobre a contribuição do Piauí no processo de independência do país. Esses desfiles, né, no dia 7 de setembro, despertando o sentimento nosso, cívico, patriótico. Isso é muito importante para despertar o patriotismo, o amor pelo país, aumentar a autoestima de ser brasileiro. Então eu sou fã dessas paradas, né, desses anúncios, dessas comemorações. Nos colégios, né? no infantil, no ensino médio, aqui também das polícias, do exército, para transmitir para a sociedade esse sentimento patriótico, de orgulho de ser brasileiro. Ao todo, 50 instituições aqui da capital piauiense participam do desfile cívico, totalizando em torno de 10 mil pessoas que fazem parte de projetos sociais, escolas e entidades. Na realidade, a gente vive um momento de crescimento econômico no país, um momento de aumento de emprego, e é essa independência que nós queremos, de cada piauiense, de cada brasileiro, poder comemorar o dia 7 de setembro, mas com motivos que nos dê esperança. E hoje é um dia que a gente quer, por todo o país, por todo o Piauí, dizer da alegria de ser brasileiro, de ser piauiense, mas dizer que nós estamos trabalhando para cada vez mais conseguirmos a nossa independência. E essa independência significa melhoria de vida, emprego, ter saúde, educação de qualidade. E é para isso que todos nós nos empenhamos. Assim como o nosso país deu o grito da independência, né, nos livros de história, nós a cada dia, nossos homens e mulheres fazem esse trabalho para manter essa independência do bem contra o mal. Ou seja, contra a criminalidade, levando a paz, a tranquilidade pública ao nosso povo do estado do Piauí. Esse evento é de grande importância para a sociedade brasileira. E para a gente, o 25BC da Guarnição Militar de Teresina, ela se reveste de um brilhantismo, porque é a consolidação da independência do Brasil. Uma comemoração de uma tradição histórica, é um dia histórico para a sociedade. Então a PRF está aqui para participar dessa festividade, para se aproximar da sociedade, uma vez que está perto do cidadão em eventos como esse, permite que ele se aproxime da gente e nos dê diretrizes de quais decisões tomar. Então, hoje é dia de comemoração e a gente está aqui para isso. Para a Polícia Penal do Estado do Piauí, o momento foi marcante. Esta é a primeira vez
que a instituição desfila no 7 de setembro. Dia de festa, um dia de muita glória para a Polícia Penal do Piauí, fazendo história aqui junto com o 7 de setembro. Estamos com a tropa ali já preparada para a gente se apresentar para a população piauense cada vez mais. Isso revela também um sentimento de compromisso e reafirmar a Polícia Penal como um órgão de segurança importante para toda a sociedade. O governador do Piauí, Rafael Fonteles, comentou sobre a importância desta data, que também gera reflexões. Sem dúvida, é uma data muito importante, que merece ser celebrada de forma solene para gerar reflexões para nosso povo do Brasil e do Piauí, especialmente com relação às novas conquistas que o nosso povo ainda busca e a gente, enquanto poder público, tem o dever de buscar proporcionar. Então, o 7 de setembro é muito importante, a gente está aqui mais uma vez, vendo os estudantes, as forças de segurança, celebrando o nosso país, a nossa nação. A data 7 de setembro relembra um dos principais acontecimentos da história do país, quando em 1822, Dom Pedro I libertou o Brasil da coroa portuguesa ao gritar às margens do rio Ipiranga, independência ou morte.